Fala galera, eu sou o Brenner Mariano e bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E galera, é o seguinte, hoje eu vou fazer um vídeo que tem uma galera aí na internet fazendo e eu vou tentar fazer também, que é recriando TikToks virais de casal. E pra isso eu chamei aqui a minha namorada pra participar comigo. Oi! Eu chamei ela pra participar desse vídeo porque tem que ser de casal e casal é com a namorada, né? Então não fazia sentido eu fazer esse vídeo sem ela. Vamos fazer esses TikToks de casais, mas antes, deixa o like aí. Não esquece de deixar o like, isso ajuda demais. Se vocês quiserem uma parte 2, já deixa o like de uma vez e se inscreve no canal se você não for inscrito, demorou? E se você já é um inscrito aqui, me segue no Instagram que tá aparecendo na tela pra vocês. É @BrennerMariano. É só você entrar no Instagram e escrever @BrennerMariano que você já vai me achar. E lá vocês vão ver muitos conteúdos que só quem me segue no Instagram consegue ver. Entra lá pra você não perder nada do que eu posto e pra gente ter um contato mais direto. Demorou? Bora começar esse vídeo. E é o seguinte, esse primeiro TikTok que eu separei, amor, ele é um TikTok que muita gente faz sem ser com de casal, entendeu? Porque ele não é preso a um casal. Dá pra você fazer com seus amigos também e tudo mais, mas eu vou fazer com a minha namorada. O TikTok que eu vou fazer, isso aqui é no YouTube, mas eu vi vários vídeos desses no TikTok e eu vou refazer ele aqui pra vocês, ó. É basicamente esse aqui, ó. Olha só. É um saco plástico que quando você coloca o aspirador de pó, ele te suga e cola o saco plástico no corpo da pessoa que estiver dentro. E no caso, quem vai estar lá dentro sou eu. A gente vai tentar fazer esse. Vamos começar? Primeira coisa que eu tenho que fazer é pegar esse saco aqui e eu vou ter que tentar entrar nele, né? O bom é que ele é bem grande. Dá pra vocês verem aqui que ele é bem gigantesco. Abrimos. Beleza. Deixa eu tentar entrar nele aqui agora. Ai, meu Deus do céu. Vamos lá. Ai. Puxa aí atrás pra mim, amor. Deixa eu enfiar o braço aqui. Pega o aspirador de pó aí. Nossa, Deus. Galera, olha só como é que vai ter que ficar. Porque esse saco não é tão grande. Eu achei que ele era maior. Dois, três e... Ai, meu Deus, o que tá acontecendo? Vai lá pra dentro, bota a senhora lá pra dentro, vai. Ai, meu Deus do céu. É, galera, eu acho que não deu muito certo. Olha isso aqui. Tá quase rasgando o saco. Pera aí, amor, e se você entrar no saco? Vamos fazer o contrário então, vem. Põe o pé aqui lá no fundo. O outro. Eu acho que vai ficar melhor, viu? Olha isso, galera. Ai, meu Deus. Melhor ainda. Ai, meu Deus, rasgou. Tudo bem, fecha. Tudo bem, vai, vai. Você consegue fechar esse buraquinho? Isso, segura ele aí. Pode ir? Pode. 3, 2, 1. Deixar muito tempo, galera, porque senão pode queimar o aspirador. Tipo, véi, eu tô de cara. Deu muito certo. Deu muito certo. Esse pra mim já foi o melhor TikTok de todos. Entendeu? Já foi o melhor de todos. Mas esse foi só o primeiro. Vamos agora partir pro segundo TikTok viral. Beleza, galera. Já estamos com o segundo TikTok aqui. A gente tava vendo um pouquinho ele aqui antes de mostrar pra vocês pra gente passar tanta vergonha. O TikTok basicamente é esse aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. O TikTok original, ele tem uma música que vocês vão conhecer bem. Mas pra não dar problema de direitos autorais no meu vídeo, eu vou cantar a música pra vocês. A música vai sair da minha voz. Então usem a imaginação porque vocês já conhecem essa música. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na, oh, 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 na, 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 oh, na, e aí vai, né? Então, vamos reproduzir esse TikTok aqui, eu e ela tentando fazer esse negócio, assim, vamos lá. Você percebeu no vídeo mais ou menos como é que é? Percebi. Então eu vou cantar pra gente e a gente faz, demorou? 3, 2, 1 e... Oh, na, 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 oh, na, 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 oh, na, na, oh, na, na, oh, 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 oh. Tem que rodar, amor, tem que rodar. Vamos lá, ó. 2, 3 e... Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na. Oh, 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 oh. Esse aqui vai uma vez só, amor. É aqui? É, isso. Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na. Oh, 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 oh. Ah, deu certo! Última vez então, última tentativa só pra ver mais ou menos, ó, vamos lá. 2, 3 e... Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na. Oh, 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 oh. Enfim, fica aquela última vez ali, aquela penúltima vez que deu certo. Conseguimos praticamente. Então, vamos pro próximo TikTok. Beleza, galera, já temos o terceiro TikTok viral aqui pronto. Agora é esse vídeo que eu vou mostrar. Não sei quem é essa pessoa, mas eles conseguiram, então... Parabéns, ó. É isso. É uma gangorra humana.
Tá vendo? Eles no final que caíram, mas a gente não vai cair porque a gente é bom. Ó, galera, seguinte. Ela vai começar desse jeito. Eu vou sentar bem aqui. Calma aí, vai dar tudo certo. Eu tenho que colocar os pés aqui assim. Eita, pega. Calma. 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 Tá errado. Calma, calma. Me ajuda a levantar. Tá, então vamos lá, vamos tentar de novo. Vamos lá, meu bem. Segunda tentativa, vai. Isso. Você tem que aguentar agora. Não, mas aqui, ó. Sua perna não pode ficar assim, ela tem que ficar retinha. Aguenta, ó. Vamos lá. Sua perna não tá reta, amor. Isso. Boa, boa. Agora vai dar, vamos lá. Vou pôr a perna aqui. A cara que ela tá fazendo. Cara de que tá difícil. Calma. Quando eu falar, já você solta. Só. Ai, era só pra você soltar a mão. Vamos fazer o seguinte, vamos trocar? Vamos trocar. Quem vai ficar agora com o pé? A perna sou eu. Beleza. Põe a perna embaixo do meu braço. Isso, vai. Agora vai tentando e segurando com a perna. Segurando com a perna. Segurou? Segurei. Pode soltar aí, pode soltar. Só segura. Meu Deus do céu. O que foi aquilo, gente? Ela virou inteira pra trás. Não, acho melhor você ficar com a perna aqui. Porque eu tava sentindo que se eu soltasse a mão, eu ia ir pra trás. Porque o peso dela não tava sendo suficiente pra me puxar. Segura, vamos lá, hein? Coloquei. Agora eu vou descendo. Meu Deus, amor, não é possível que a gente vai conseguir uma. Ah, última ideia, não. Vou tá, vamos lá, vai, vai. A gente vai tentar até conseguir. Vamos lá, agora vai dar. Tô sentindo que agora vai dar. Vamos lá. Meu Deus do céu. É, galera, não tá. Tá, vamos tentar a última vez. Última vez, amor. Força aqui no joelho, ó. Eu confio em você, bora lá. Quer abrir mais as pernas? Isso. Aí seu joelho fica com uma área de contato maior. Não, mas aí eu não consigo sentar. Então junta de novo. Vambora. Ó, foco. Tenta não ir pro lado. Tá, mas eu não tenho muito controle sobre isso. Vamos lá. Tira a mão. Meu Deus. Não, deu. Deu um pouquinho? Deu pouquinho. É, a luz do TikTok ficaram muito melhores que nós. Mas deu certo. Tem que ter muita força. Tem que ter muita força, galera. Parabéns, tá? Parabéns, porque tem que ter muita força. Então bora então agora. Pro próximo. Pro nosso próximo TikTok viral. Beleza, galera? Estamos aqui com esse próximo TikTok pronto. Fizemos ela trocar de roupa aqui, ó, pra fazer o TikTok melhor, porque vocês vão entender o motivo. O TikTok que a gente vai fazer agora é basicamente esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Olha isso, velho. Quem quiser, volta o vídeo aí 10 segundos pra trás e assiste de novo. Vocês vão ver que loucura que foi esse TikTok. A gente vai tentar recriar isso aqui de novo. Lembrando, esse a gente não testou antes de gravar. Então é a primeira vez que a gente vai fazer agora. Por favor, deixem muito like porque vai valer a pena. E, inclusive também a gente colocou até um colchão aqui, ó. Só pra caso a gente não consiga, a gente ter uma coisa massinha no final, entendeu? Vamos lá então. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu. 3, 2, 1. Conseguimos! Ah, meu Deus do céu! Foi de primeira, galera! Foi de primeira! Isso é muito bom! Gente! Nossa! Vamos fazer isso de novo? De primeira. Quer tentar de novo? Então, vamos tentar de novo. Você tem que tentar já rodar. É, eu tô preparada pra isso tudo. Vem, de primeira, eu tô de cara. Vamos lá, mais uma vez, ó. Espera, dá a mão direitinho. 3, 2, 1. Conseguimos! Boa, meu bem! Desce! É, galera, esse teoricamente era o mais difícil, mas pra gente foi o mais fácil. Exatamente. O passinho foi mais difícil do que esse. Conseguimos com esse TikTok, a gente finaliza o vídeo por aqui. Deixa o like se você quiser a parte 2. Ai, a gente vai descansar um pouquinho agora. Toma uma água, porque cansa. Todos os TikToks cansaram. Me segue no Instagram, que é @BrennerMariano. Não esquece, se inscreve no canal. E um beijo. Beijo, amor. Beijos. Tchau.